madeira será da italiana. Hoje o Arredores veio na festa italiana mais querida da cidade de São Paulo. A Quirupita completa 86 anos e traz mais de 250 mil pessoas para o bairro do Bixiga. E claro, a gente não podia ficar de fora. Mas antes de mostrar os segredos das comidas que atraem gente de todo o Brasil, é preciso conhecer um pouco da história da santa, que virou sinônimo de festa e solidariedade. No século VI, numa situação que ocorreu em alto mar, um capitão chamado Maurício estava naufragando. E aí ele diz a Nossa Senhora: me leve para a terra segura com a minha tripulação, e aonde a gente ancorar com segurança, ali eu construo uma igreja dedicada à Virgem Maria. Então chamaram um artista para pintar na parede central da igreja, como nós temos aqui a imagem sempre posta no presbitério na parede central, pintaram uma ícone, uma imagem da Virgem Maria com o bebê no colo. Mas curioso, o artista pintava durante o dia, o que ele conseguia produzir, aí botava um pano, cobria, fechava a igreja. E no outro dia, quando voltava, a parede estava totalmente limpa, totalmente branca. Fez-se isso algumas vezes, até que se pensou em botar um guardião, que achava que alguém estava propositalmente danificando esta imagem. Aí, nessa noite, chega uma senhora com o bebê no colo, pede para o guardião para ela poder entrar e fazer uma prece. Ele percebe que ela não implicava nenhum risco à pintura e deixa ela entrar. Só que ela não sai, vai passando o tempo e ela não retorna. Aí ele vai procurar a senhora e ela não está dentro da igreja. Aí ele corre para o local da pintura, puxa a cortina e a pintura está completa. E a expressão dessa senhora com esse menino na pintura. Aí ele diz: ah, Quirupita, que no dialeto greco-romano daquela aldeia, queria dizer não pintada por ninguém, ou não pintada pelas mãos humanas. Oh, giratola Itália al Tirol. Oh, giratola Italia al Tirol. Sol per trovare una verginella. E a festa, que era uma pequena quermesse para construir uma capela, foi crescendo e hoje virou uma grande celebração para arrecadar fundos para as obras sociais da pequena igreja. Então agora a gente vai conhecer todos os segredos da cozinha da Quirupita, mas antes eu vou colocar a touquinha, porque também tem todo um cuidado com a higiene na hora de servir os pratos. Na cozinha, tudo é preparado com muito amor e no maior estilo italiano. As mamas capricham na massa e principalmente no recheio das famosas fogaças. Vou ficar obesa depois dessa festa. Muito bom. Tem 86 anos, que é a idade da festa. A senhora tem ideia, lembrança da primeira vez que a senhora esteve aqui na Quirupita? A festa, a primeira vez que teve, aqui não era esse colosso que é hoje, né? Era uma capela. Eu tô vendo que a senhora tá trabalhando aí, esmagando a fogata. É difícil ou a senhora se sente muito jovem assim? Tem jovens. Nós já estamos encaminhando jovens, né? É. Porque os velhos vão... Hoje eu, amanhã... Eu senti que a senhora está firme e forte, não está aí para... Oh, Deus, firme e forte, sempre! Os visitantes encontram uma variedade enorme de pratos típicos, tudo com muita massa. Pela rua 13 de Maio ficam diversas barraquinhas com muitas comidas típicas, mas tem uma outra opção que pouca gente conhece, que é a cantina, que fica do lado da Igreja da Quirupita e tem atrações especiais. Mas é preciso comprar as entradas antes. No salão cabem aproximadamente 700 pessoas que podem comer todos os pratos oferecidos nas barraquinhas sem enfrentar as filas e ao som de uma bela banda de música italiana. A casa de lei se canta, se vive, c'è gente que viene, c'è gente que va. Salvatore, você me falou que você é italiano, mas eu tô achando que você é brasileiro. Me conta a sua história. Eu moro no Brasil há 64 anos, mas sou nato na Itália. Não é mais brasileiro que italiano já? É lógico, 60 anos de Brasil. E o que você está achando aqui da festa? É a primeira vez? Você vem todo ano? Você recomenda? Já tive várias vezes, lógico que eu recomendo. Eu quis voltar novamente, eu não vim antes porque não deu tempo. Mas... qual que você acha que é a melhor parte da festa? A música. A música italiana, lógico. E a comida? Tá bem, olha lá. O belo biquíni de vino, vai bem, né?
É incrível como a festa reúne toda a comunidade italiana e apaixonados por ela. São muitos voluntários do bairro e de várias partes de São Paulo que nessa época acabam trocando de profissão. A Roseli está de bandeja na mão aqui, mas ela não é garçonete, ela faz parte dos 1000 voluntários que ajudam aqui na festa da Querupita. Qual que é a sua profissão na vida real? Professora. E como é para você ser voluntária aqui na festa? O que te leva a querer vir aqui servir as pessoas? Fazer esse serviço, porque tem muitas pessoas que dependem do nosso serviço, muitas crianças, os moradores de rua, e eu me sinto assim bem gratificante em vir fazer. Eu gosto muito. A festa de Nossa Senhora da Querupita acontece até o dia 2 de setembro, sábado das 18h à meia-noite e domingos das 17h30 às 22h. E você pode ter mais informações no site querupita.org.br. Comida boa, música animada e muita diversão. Ainda tem mais 3 finais de semana da festa da Querupita e você não pode perder. Esse foi o Redores de hoje e eu espero vocês na próxima.